Jornal. Haroldo Costa. Que briga na entrada da área, Marcialão vai pro chão. O Arthur diz que a jogada tá legal. Volta a bola pro time do Santa Cruz aqui na ponta direita. Bola pra Valdomiro, passa o pé sobre a bola. Grande jogada, Valdomiro chama a responsabilidade. De perde, vem Arley, Arley tenta tomar. Vai insistindo na jogada, Batata chegou, cercou. Não deu pra tomar, volta a bola pro time do Santa. Bola de Marcialão, Marcialão pra Valdomiro, Valdomiro pra Marcialão. Marcialão atira, vai entrar. Voltou Marcialão, atirou, é gol. Minutos de futebol no primeiro tempo. Santa! Aparecendo com o Valdomiro na jogada individual, sobrou para Marcialão, entrada na pequena área. Ele chutou, meteu para dentro. Mestra bonita! Santa! Explode a rua! Santa! Para o Santa Cruz, de Marcialão. Zero para o Vila Nova. A emoção de Pedro Silva. A torcida tricolor é o Santa rumando a primeira divisão. Uma jogada bem trabalhada para o ataque do Santa Cruz. A bola vem para Marcelão, que tome roupa, foi para Claudio Villar. Claudio Villar entre ele e o goleiro. Chocou-se voluntariamente com o goleiro do Vila Nova. Para Marcelão, seu pé estufou o armante do time do Vila Nova. Marcelão. 1-0 para protesto dos jogadores do Vila Nova, pedindo falta no goleiro Castro Luiz, que pediu substituição. 1 para o Santa, 0 para o Vila Nova. Márcio Alain Haroldo. Tem o tom, a posição para fazer a cobrança. 39 minutos. O gol da vitória, Tinho, ele contra Cristiano, vai autorizar Romildo Correia, o árbitro de São Paulo. Atenção, Tinho, toma posição, categoria, tranquilidade, explode a Ruda, não, defendeu, Tinho! Fez o gol, Romildo Correia expulsou o cara que fez o gol do Santa Cruz. Tinho, o goleiro defendeu, Tinho pegou o rebote, fez o gol. Está expulso o Tinho, Hélio Macedo, 2 Santa Cruz, 1 Vila Nova. É isso, Tinho. É visto que o presidente Jonas Alvarenga gosta. A cobrança de penalidade máxima com muita violência. O goleiro Cristiano saltou e defendeu na primeira. A bola sobrou novamente para Tinho, que mandou a bola pro fundo da cidadela. Essa Santa! Esta também passou. Agora está estampado no placar do Mundão do Arruda. 2 para o Santa. Tinho, jaqueta número 4, que foi expulso porque tirou a camisa. 1 para a equipe do Vila Nova. 2-1 é o placar, 2-1 é o placar. Tricolor Santa!